Lämä. Whoa, hang on. Espera um bocadinho. Vamos tentar este caminho. Let's try this path. Not good. Not a bon. I think that's one. It's that one over there, not this one. Acho que é aquele ali ao lado, não é este. Stop, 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 stop.
I was right. I was right. Eu tinha razão. É o outro. Isto não é assim no Google Maps. That's not like this on the Google Maps. Está errado. It's not not right. Not correct. It's wrong. That's this one. Este. E acho que é tudo. I think that's all. Todo gás. Full throttle.